I've been thinking. Your revolution. I know you didn't have much choice. The Emperor didn't care that your people were dying. But still, did it have to come this far? I always admired the Machiruku. They truly were the masters of the world, building massive monuments and glorious temples. I always hoped we would rise to their glory. Salve galera, que nós bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Lost Chambers, galera. Continuando aqui a nossa aventura que a gente tinha transformado nesse búfalo, né? Na verdade, vocês falaram que não é um búfalo, é um... como chama, cara? É um gnu? Mas que seja, búfalo, gnu, tudo parecido, tudo primo, né? Tudo primo. Vamos lá, vamos continuar, galera. Vamos ver o que a gente acha aqui nesse lugar totalmente novo, cara. Um lugar muito maluco aqui, ó. Que lugar legal, cara. A gente, do nada, a gente veio parar nesse lugar. Olha essas torres. Sim, cara, olha isso. Loucura, cara. Que torres são essas? Que lugar é esse, cara? Maluco, é isso? Olha, achei o gnu dourado, velho. Doideira, velho. Animal lendário, caraca, que doideira. Que é isso? Gnu antigo. Da hora, velho. Ah, galera, olha. Gnu, ele derruba pedra. Ah, se bobear. Ó, se bobear, a gente tem que quebrar a pedra lá, ó. Se bobear. Vamos ver se é isso aí mesmo. Quebra. Ah, aí, ó, ele quebra. Entendi. Tô achando estranho mesmo, porque não tinha lugar pra ir. Que lugar bonito. Parece um paraíso. Vamos pegar essa memória aqui. Olha os caras aí, ó. Cara do imperador. Ah, tinha um esconderijo lá embaixo. Another fire. Mais um incêndio. Vocês realmente não sabem cobrir seus rastros. Cara, não pode cair de uma altura de pequenininha dessa, velho. Pode cair. É aqui, ó. Um peixe. Já pega um bagre nesse saboado aqui, ó. Yo! Viu? Outra queda. Vamos lá nesse fogo aí. Pegar a loba. Não devia ter pego, né, cara? Nossa, tá dentro da água ainda e ela é mó lera dentro da água. Mas tá bom, já tô saindo já. Que lugar belo, cara. Vamos lá. Ui. Parece aqueles lugares, aquelas pedras do Ark, né? Olha que legal. Pedra enganchada na outra. Da hora. E elas são meia futurista, né? Tem uns desenhos nela, muito legal. Meio subnáutica, sei lá, velho. Tantas referências. Are these
túmulos. Caramba. This is e a dela deve estar aqui. There must be hundreds of bodies. Maybe thousands. Are these Machiruku? What happened here? Machiruku. Uhum. Engraçado. Armadilha. Vamos lá, quebrar a barreira. Eita, que legal! Turtles, olha que bonitas! Tartarugas, cara! Santa tartaruga, né? Olha que lindas! Nossa! Qual que será o poder delas? Meu Deus, santa tartaruga. É lerda demais, moço. Vixe, que é isso? Nossa, ela come melancia, as melancia lá. Meu Deus, santa tartaruga, cara. É lerda demais, cara. Olha isso. É bonita, hein? É lerda, mas é bonita. Não importa a boniteza, não me brinques, que importa é a lerdeza. Aí a outra vem junto comigo. Galera, não dá não, velho, muito lerda, cara. Ah, muito lerda, galera, dá não, velho, dá não. Meu Deus do céu, cara, que bicho lerdo, cara. Certeza que a gente vai precisar dela, mano, mas pelo amor de Deus, é muito lerdeza, velho. A lobinha é tão rapidinha. Ah não, tartaruguinha. Tartaruguinha não, é tartaruga gigante, né? Quebrei. Nossa, elefantes. Caraca, olha isso. Que isso aqui? Isso aqui é pato, né? Olha, rapaz do céu. Que lindos. Me pegar, será? Consigo, velho. Elefantes, galera. Olha que coisa mais linda. Nossa senhora, velho. Que demais, cara. Vambora. Elefante já é mais ligeirinho, né? Vamos lá. Bichinho correndo, ó. Bundão. Olha de bambu. Vamos cortando aqui. Elefante com o rabo amarrado no trombo. Quem lembra do Mogli? Eu bato todos esses bambu aqui. Não gosto de bambu. Não gosto de bambu, mano. Eu vou quebrar tudo. Eu vou quebrar tudo os bambu. Quem mandou colocar esses bambu na minha frente? Eu não gosto. Não gosto. Vou quebrar tudo mesmo. Olha os beija-flor. Vem te ver. Da hora, cara. Nossa, não tava esperando por elefante, não, velho. Tartaruga também, não. Tartaruga não gostei, não. Muito lerdo, mano. Nossa senhora. O que ele faz, será, hein? Lugar doido. Eita, pega longe pra caramba, velho. Como que a Myla. Myla, né? A Wyla. Sei lá, não lembro. Mudou tudo isso, velho. Caraca. Look at these buildings. The Machiruku truly were master builders. I never would have thought I'd set foot in an actual Machiruku city. This is unbelievable. Nossa, também disso. Nossa. I always wondered what happened to the Machiruku. Maluco. Esses prédios são enormes. Ele não podia falar prédio, né? Porque ele não sabe o que é prédio. Tem que chegar nessa cidade do Machu Picchu aí, galera. Não sei o que é que tá acontecendo aqui não, mano. Vamos lá, ó. Vixe, cara, olha isso. Que grande, meu irmão. Chegar aqui, cara.
Lá, a estátua que eu falei pra vocês que eu vi lá de fora, lá. Foi com a loba? Vai ser mais rápido. E tem outra memória. Cercaram ela, eu acho. They got to you. Te pegaram. Eu trouxe eles até aqui pra quê, cara? No, they're holding the soldiers back so you can escape. Ah, cara, essa mulher é muito louca. Muito maluca. Nossa, velho, olha isso aí. Nossa, cara. Tá maluco, olha que desfiladeiro doido, velho. Ah, tá correndo a Machu Picchu. Descer assim. Já caiu aqui? Acho que sim, né? Mas ela, como que ela conseguiu passar por tudo isso aqui? Ela não virava bicho ainda. Caraca, velho. Olha isso. E ela fugindo. Fugindo. Onde é que vai parar isso, velho? Caraca, eu tô muito intrigado pra saber onde que vai, cara. Como é que tá fugindo dos imperadores? Olha isso! Ela subiu ali? Olha que da hora, velho. Olha o bichão. Da hora. É pra subir aqui, cara? Mas como? Ah, ele sobe. Olha! O bicho é um atleta, cara. Caraca, que da hora esse bicho. Não sabia que ele fazia isso, não. Caraca, que bicho maneiro, velho. O bicho é um atleta, galera. Nossa, a Daiane dos Santos. Sai do meio, mano. Caraca, sabia realmente que ele pulava, não. As pedras caindo, ó. Eu quero uma armadilha pra pegar eles e derrubar as pedras em cima da cabeça deles. Certeza. Nossa, bichinho, coitado, cachorrinho. Is he stuck? Ai, meu Deus. Como é que ele ficou preso debaixo dessa pedra, velho? Caiu nele, será? Cachorrinho. Uma raposinha, não sei. You always were good with animals, weren't you? Conseguiu sair, tá? Tá de boa lá. Vixe. Oh não! Nossa! É lobo! Olha o tanto de lobo! É lobo, são lobos. São lobos com lóbulos rosa. Por isso que ela encarnou em lobo. Ela salvou o filhotinho e os lobos respeitaram ela, eu acho. Ela vai ficar morando com os lobos agora. Ou não? Da hora. Ela salvou o filhotinho de lobo. Por isso que eles gostam dela. Legal. Só tinha como ser humano fazer aquilo, né? Como um humano levantar aquela pedra, o lobinho não tinha como. O lobo pai. Seems you made a friend.
aqui agora. Tá pega. Bicho andando em diagonal, velho. Caraca, esse bicho anda em diagonal. Esse bicho é doido, mano. Maluco, você viu aí? Deu um all-ride, cara. Caraca, maluco. Que bicho doido da caramba. A galera chegando na estátua. Que segredo ela guarda pra nós. Meu Deus. Vamos chegar até ali. Nossa, impossível. MT. Continuar descendo aqui. E ver o... essa última memória aqui, ó. De uma ponte, cara. Olha isso. Que doideira, cara. Essa Wyla aí é muito doida. Wyla, Myla? Não lembro o nome dela. É muito maluca, velho. Que lugar é esse, cara? Remarkable. Incrível, incrível. Must have taken ages to build this. É, deve ter levado um bom tempo para conseguir these construir. People built even more ambitious than we did. Eita, it pega. They weren't quite able to finish it. What do you think happened? Vixe. Ah, mas acabou. E agora? Eita piga. Agora não sei o que tem que fazer não. Descer, eu acho. Sei lá, mano. Bom, não sei, a gente vai saber, vai descobrir isso no próximo vídeo, certo, galera? Eu não sei quanto tempo tá demorando, tá faltando pra acabar. Falaram que era curto, mas parece que é mais longo do que eu imaginei. Enfim, espero que vocês estejam ansiosos para descobrir o final desta aventura maravilhosa, certo? Então é isso aí, galera. Deixa o gostei, se inscreve no canal. Vejo você no próximo vídeo de Lost Chamber, galera. Valeu!